este proxecto piloto de mobilidade suave que entre a ECT Río Miño e as tres eurocidades pois impulsamos co financiado tamén con fondos POCTEC e tamén con fondos dos seis concellos, non? Creo que o reto e o desafío que temos para o futuro en canto á mobilidade é que esos casi 5.000 coches que a diario cruzan esta ponte podemos convertir en vez de 5.000 coches en 5.000 bicicletas. O importante é que este projeto simboliza e fortalece a união entre as eurocidades de Valência e Tui, assim como Vila Nova de Cerveira do Minho e Monção Salvaterra. Hoxe mostra-se o traballo feito durante todos estes anos de posta en valor e, sobre todo, de recuperación do noso entorno. Continuarmos a utilizar a ACT como mecanismo de transformação e de afirmação deste território que é o único entre Portugal e Espanha, que é naturalmente o Río Miño. Estes pequenos grandes proxectos de cooperación que realmente son quen de coser as fronteiras e de unir a povos veciños. E agora temos as bicicletas também da amizade, poder circular de forma suave, com amizade, de forma sustentável. Este é o sinal mais importante, é que se pode fazer vencendo desafios. Temos a capacidade de, com este e outros projetos, termos uma atitude diferente, uma forma diferente de estar, uma forma diferente de fazer a comunicação entre os territórios de um lado do outro da fronteira e entre os dois lados da fronteira. Parabéns à ECT Río Miño, que hoje visibiliza um trabalho de muito tempo para construir todo um entorno entre o norte de Portugal e o sur de Galicia neste Río Miño que nos permita construir proxectos de futuro.